Pessoal, isto são convidados de luz, não brinquem comigo. É que não brinquem mesmo. Boa noite, NBC. Como é que é? Pedro Serraninho. Alô, pessoal. Pai, isto aconteceu tudo assim, meu, à última da hora. Yeah, mas foi altamente ter acontecido, porque, pá, porque é fixe. Olha, estamos em casa, man. Yeah, pois é. Como é que, pode dizer que não está. Ninguém pode dizer que não está. Podes querer. NBC, como é que tu estás a sentir isto tudo, meu? Pá, sinceramente, para nós, né, tanto para ti como para o Pedro, como para o Serrano, acho que é um bocado igual, man. A nossa vida também é uma beca estar em casa, né? Pois, yeah, yeah, yeah. É verdade, é verdade. Eu estou uma beca normal, eu estou um bocado normal. Pois. Pronto, pá. Claro que eu apeteço-me ir para o estúdio e estava a gravar agora o novo disco, mas estou a aproveitar para fazer aquilo que vocês são muito bons a fazer, que é perceber como é que as máquinas funcionam. Basicamente é isso que eu ando a fazer agora. Ah, tu estás a aproveitar estes dias então para entrar num mundo mais técnico, é isso? Yeah. Altamente. Eu tenho a Apollo Twin, a 2, yeah. E agora saiu o Luna. Pai, estou a tentar me aperfeiçoar nisso, em termos de gravações e captação e ver como é que funciona. É pá, altamente. Já, estou-me a pôr. Mais para um gajo não ser um parvinho quando chega ao estúdio agora, estás a ver? Tens uma noção das coisas. E é isso que, pá, estou a adorar. Estou a adorar mesmo. Mas tu já tens algum background, ou seja, ao longo destes anos que tens estado a produzir e a compor as tuas cenas, tu já tens um background de estar em estúdio com a malta, de ver como é que se faz, de perceber, mas agora é que estás a colar, entre aspas, né, um bocadinho mais à cena da produção técnica, não é? Exatamente, pá, que era isso que me faltava. Yeah. Como é que é, que tipo de compressor é que se usa, que tipo de amp é que se usa, que tipo, opá, esse tipo de cenas que um gajo... Não fosse, eu chegava lá e o microfone está ligado e vamos embora. Yeah. Como foi com o Serrano, mas agora não, agora é saber pôr um compressor, que tipo de compressor é que se mete, que tipo de delay, que tipo, pá, esse tipo de cenas que eu agora estou a fazer por mim e estou a curtir, ué. E gostava de lançar um EP com base nisto, não é no acontecimento em si, mas dizer, ok, eu fiz isto em casa. E funcionou assim, estás a ver, com esse cheiro de casa. Yeah. Então diz-me uma cena, para darmos aqui uma palavrinha é que é a primeira vez que eu faço assim stream aqui com mais do que um convidado, então vou tentar gerir isto da melhor forma. Pedro, como é que tu conheceste o NBC, como é que vocês começaram a trabalhar a cena de produção juntos? Pá, eu conheci o NBC há bué de anos atrás, tipo... Bué. Se calhar já são uns 10 ou 11 anos, num estúdio cá ali nas Laranjeiras, que é o Big Beat, onde eu trabalhei, uh-huh. Que o NBC também gravou lá imensas coisas. Pá, e cruzámos por ali, e entretanto, pá, o nosso relacionamento foi evoluindo, mas em 2014... eu saí, pá, no início de 2014, eu saí lá do Big Beat para ir trabalhar no Atlântico e estava o NBC a fazer, a começar a gravar o último álbum que ele lançou, salvo erro. Uhum. E isso coincidiu com a minha saída e nós tivemos quase a trabalhar juntos, mas depois com essa saída isso impediu... que nós prosseguíssemos o trabalho. Era fazer disso contigo mesmo. Pronto. Depois, pá, nós mantivemos sempre o contacto aqui e ali, víamos-nos em concertos, não sei o quê, não sei o que mais. Pá, e em 2018, no final de 2018, eu recebo um telefonema do NBC a dizer: epá, fui convidado para o Festival da Canção. E gostava imenso que ter aqui na equipa para produzir aqui a música. E pronto, e então nós embarcámos nessa aventura juntos. Claro que eu já há imenso tempo queria trabalhar com o NBC, porque pá, acho que é um artista completo, não só pelo gosto musical, a nível lírico, e é um artista que tem carisma e é um grande frontman.
E por isso eu acho que tinha todos os ingredientes para, para poder ir longe num evento como o Festival da Canção, porque se assim não fosse eu também não tinha aceito o convite, porque o Festival da Canção também não é daquelas coisas que eu esteja aí em pulgas para participar. E então, mas como estavam todos os ingredientes juntos para se fazer um bom trabalho, decidi embarcar nessa aventura. NBC, e tu, da tua parte, como é que foi a tua interpretação, ou seja, qual foi a filosofia que tu usaste para compor uma música para entrar num festival como é o Festival da Canção? Essa é uma pergunta muito gira, que tem uma história muito engraçada também, estás a ver? Eu vou-te explicar. A história é bem engraçada e acho que nunca tinha falado dela. Acho que o Serrano sabe mais ou menos, mas eu vou contar agora aqui melhor. Então, o que acontece? Eu, em 2018, no verão, aproximadamente no verão de 2018, eu fiz várias viagens. Fui para o Brasil e fui para São Tomé. E nessa viagem para São Tomé, eu passei 15 dias a ouvir um disco. E ouvi várias vezes esse disco. Pá, que na altura nem sequer sabia que eu ia participar no Festival da Canção, mas ouvia muito. Houve um disco que eu ouvi todas as noites, ouvia no carro que era emprestado, e coincidiu também o facto de levar esse disco. Eu não sei porque é que o levei, foi uma grande coincidência, e ouvi o disco. Portanto, no fundo, o Serraninho esteve comigo o tempo todo nessas férias. Eu pensava no Serraninho sempre, porque gostava do tema. Ah, portanto, indo um bocadinho atrás, em 2017, quando eu lancei o meu disco, eu fiz uma cena que se chamava O Carteiro e fui entregar o álbum a várias pessoas que o compraram. E uma delas foi o Serraninho, e eu fui ao estúdio, fui ao Atlântico e entreguei-lhe o disco. E tivemos lá bastante tempo a conversar, tiveram lá a mostrar o edifício, o espaço, os microfones, as cenas todas. E então, e o Serraninho mostrou-me um tema que ele estava a produzir, na altura. Mostrou-me, eu adorei o tema, adorei a forma como aquilo me soava. E então depois há a viagem. Quando acontece a viagem, a música já tinha saído, fazia parte desse disco, e eu ouvi e sempre me lembrava-me dele. E no momento em que acontece a situação de me convidarem para o Festival da Canção, foi logo, eu não tive nenhuma dúvida e não havia outra pessoa que pudesse. Com quem eu pudesse trabalhar, não tive dúvidas nenhumas, pá, foi automático. Eu precisava trabalhar com esta pessoa, precisava estar com esta pessoa, porque eu sei que esta pessoa iria me compreender e eu não precisava de estar a explanar muito sobre aquilo que eu pretendia, porque ele ia me compreender. E foi curioso, porque quando me convidaram, eu escrevi o tema na noite em que o convite surge. O convite surge por volta das 21, mais ou menos, e eu, às 22, começo a trabalhar no tema, lá para a meia-noite e tal. Tenho aquilo mais ou menos escrito e composto à viola. Entretanto, pá, tinha aquilo composto e foi quando eu falei então com o Serraninho para perceber se ele estava interessado em participar. Através da Joana também falamos e tudo mais. E mostrei-lhe o esboço daquilo que eu tinha feito. E a partir daí foi bem fácil, porque o Serraninho, como já me conhece, sabe mais ou menos, de alguma forma, o meu gosto pessoal, ele interpretou a canção e disse-me: Para onde é que tu queres ir? Epá, e é bem bonito tu teres alguém que te compreenda a esse ponto e sabe-te explicar as coisas de uma forma como se eu fosse uma criança, porque há coisas que eu não sei, não é? Em termos de composição, enquanto músico e compositor, que foi o caso do Serraninho. E ele perguntou-me para onde é que eu queria ir. E então foi este back-to-back de conversa, para onde é que eu queria ir e tudo mais. Então eu disse-lhe o que é que eu pretendia e a partir daí a composição geral, genérica, acontece com ele. A minha composição, a viola, é uma coisa básica, não é? Que tem as melodias e tem a letra, mas aquilo que é o tema, que é o tema que se ouve atualmente, que se ouviu no festival, e que teve o impacto que teve, pá, sai tudo da cabeça dele, e isso para mim foi mesmo incrível. Portanto, Ou seja, nasce tudo de uma fusão, tanto da amizade que vocês tinham, como de uma coincidência que, pá, que ao fim e ao cabo acaba por não ser uma coincidência, porque vocês já estavam juntos nesse tipo de trabalho, mas que se juntou, colou tão bem que fez com que aquilo funcionasse, não é? é pá, sim. Primeiro porque eu queria mesmo trabalhar com o Serrinho em alguma coisa. Andei a tentar isso durante muito tempo e não estava a conseguir. E lá está, como tu disseste há bocado, reuniram-se ali as situações todas necessárias para que isso fosse possível. E obviamente ele estava disponível para isso acontecer também, não é? Como ele disse há pouco. E é pá, e para mim, quando ele diz que sim e que vamos embora e vamos fazer isto,
e como é que tu queres isto, o que é que tu queres disto. De alguma forma é quase como tu teres, como tu seres um puto e teres o teu pai que diz assim, eu vou-te levar à escola. Basicamente foi isso que eu senti. Brutal. Apoio, estás a ver? Yeah. Ah, man, porque nessas cenas tu sentes o apoio de alguém que está contigo a 100%, meu, tira-te um peso muito, muito grande das costas. E eu acho que o que eu senti quando ele me disse que sim foi isso. Foi o peso que eu tive que tirar das costas, porque tinha que ir à procura de outro compositor que me compreendesse, que soubesse qual era o meu trabalho, que eu gostasse também. Yeah. Estás a ver? Isso é um trabalho muito difícil, yeah. Porque eu, para mim, continuo a manter a ideia de que eu quero trabalhar com as pessoas que eu gosto, estás a ver? E com quem me dou. Para já, é essa a ideia que eu mantenho, e enquanto não mudar por nenhuma outra razão, é essa a ideia que eu vou querer manter, okay. Trabalhar com pessoas que eu vou jantar e vou almoçar, como já como fizemos depois disso e antes. Com esse feeling, estás a ver? E o Serrani tem essa cena para mim, pá. Eu sempre gostei de trabalhar muito com ele e, altamente. E foi mesmo mesmo de coração. Pedro, então, e tu quando recebes este call, não é? Não vou dizer pedido de ajuda, porque não é o pedido de ajuda, mas quando recebes este call, esta cena de ok, vou ter que produzir uma cena em cima disto, eu sei perfeitamente como é que é esse sentimento. Qual foi a tua primeira abordagem? O que é que tu te agarraste primeiro em nível de produção? Uma das cenas que eu adoro é quando existe um artista que tem plena confiança no meu trabalho, estás a ver? Uhum. E dá-me carta branca, ok? E aqui entre mim e o NBC, como ele disse, pá... nós partilhamos algum gosto por alguns géneros de música em comum. Eu se calhar um bocado mais para a esquerda, um bocado mais para a direita, mas isso é que foi giro. Pá, eu assim que ouvi aquela música e quando ele mostrou a música, eu pensei logo em dois ou três nomes de referências. Por acaso agora já nem me lembro bem o que é que eu lhe disse, mas eu lembro-me que liguei, olha, eu acho que isto devia ser uma mistura disto com isto e aquilo. E ele disse, pá, está excelente. E pronto, e a partir daí começámos a trabalhar. Eu comecei aqui a produzir o tema, depois chamei-o para o estúdio para gravarmos a voz final. E isto tudo aconteceu num espaço muito curto, porque... Pois era isso que eu ia perguntar, vocês em quanto tempo é que tinham um tema preparado para entregar para aquele review do festival? Foi uma aventura, porque, porque nós tivemos menos tempo de preparação do que os outros concorrentes. Uhum. E basicamente esta música aconteceu, pelo menos da minha parte, aqui numa semana. Digamos assim, isto aconteceu numa semana. A seguir fomos gravar as vozes e eu já tinha estado aqui a gravar guitarras, as vozes e não sei o quê, editar aqui, anda para trás, fazer os drums, blá, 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 e já estava super saturado da música. Então eu pensei, pá, eu já não vou conseguir sequer misturar a música. Então, pá, e na vibe que a música estava, eu tinha um amigo meu com quem eu tinha estado num workshop que fiz, depois podemos falar disso mais em pormenor, mas eu tinha esse amigo meu que estava lá nos Estados Unidos e o gajo estava assim um bocado habituado a fazer umas cenas mais indie, e eu pensei, pá, se calhar este gajo era um gajo porreiro para misturar a música. Pá, eu honestamente gostava de ter sido eu a misturar a música, porque acho que ia conseguir retirar um pouco mais. Mas a tua escolha de não fazeres isso foi porque, ok, dedicaste tanto tempo à produção que acabaste por pensar, pá, vou deixar a mix para alguém que não tenha os ouvidos tão, Exato, né? viciados, e eu estava tão saturado que se eu fosse fazer aquela mix naquela altura, percebes? Não ia ter nada a acrescentar, ou se calhar não ia fazer com grande gosto, ia fazer as coisas à pressa, e assim era fixe ter um novo par de ouvidos para poder trazer algo de novo e corrigir alguma coisa. Mas olha, voltando um bocadinho atrás, já vamos falar um bocadinho mais da produção. Queria perguntar ao NBC, e a minha primeira pergunta foi em relação a como é que tu estás a sentir com esta história toda de estar em casa e não sei o quê, como é que sentes os espetáculos, por exemplo, que tu tinhas marcados, agendados?
Como é que vocês estão a lidar com essa cena? Ah, pois, isso aí é uma coisa, nem eu ainda, nem os músicos. Eu por acaso tenho um grupo de WhatsApp com quem falo com outros músicos, inclusivamente Riveloso e essa malta toda, que estão nesses grupos. Pá, estamos a perceber que agora o mundo mudou, não é? Yeah. Mudou a perspectiva dos concertos ao vivo, da forma como nós a conhecemos, vai ser diferente, terá que ser diferente. As cenas dos patrons, né, dos pagamentos de concertos online, vai ser uma realidade, quer nós queiramos, quer não. É uma cena muito impessoal, mas vai ter que acontecer. Apostar em pequenos estúdios com bom som para que isso possa acontecer, é isso que se está a falar agora. Ainda por cima, hoje, a Ministra da Cultura veio dizer que, efetivamente, os músicos não têm nada que era fazer concertos de graça para as pessoas, apesar de que, como nós sabemos, houve desde há muito tempo esta parte uma continuidade, obviamente, do Estado e das câmaras de oferecer música à borla às pessoas, porque se as câmaras têm dinheiro, pagam às bandas e as pessoas vão ver os concertos de graça. As pessoas não têm dentro de si um intuito, aquela coisa de vou pagar um concerto. Portanto, estamos todos ainda um bocado numa maré, sem perceber muito bem o que é que vai acontecer. Sabemos que não podemos dar passos maior do que as pernas, não é? Já algumas pessoas já estão a começar a fazer páginas pagas e tudo mais. Vai ser sempre um choque para as pessoas inicialmente. Outras querem fazer concertos drive-in. Eu ainda não sei muito bem. Mas o que eu sempre soube desde o início desta pandemia foi que pá, não tinha muita vontade de estar a fazer lives de concertos meus. Não tinha vontade, porque a pessoa não ia estar fixe, o computador não ia estar fixe, a internet não ia estar a correr bem. Portanto, isso só ia estragar a minha cena, pelo menos o meu feeling, estás a ver? Sim, sim, sim. Sim. Para já também o meu feeling sempre foi de estar com as pessoas. Portanto, mas de qualquer forma, são os novos tempos. Isso é um bocado aquela história de passar do fósforo para o isqueiro, não é? Yeah. Um gajo não... Olha, e diz-me uma cena, tu ao vivo, tu estás com banda? Tocas com banda? Sim, sim, sim. Yeah. E quem é a malta que toca contigo neste momento? São eles todos, baixo, bateria, teclas, DJ também, guitarra, guitarrista, e depois os técnicos, não é? Yeah. E mais duas vozes. Pá, eu também falo um bocado, estamos todos a viver a mesma coisa, não é? E pá, há dias que tenho aquela necessidade, tenho saudades de me agarrar às racks, de me agarrar às mesas, de me passar cabos, coisas que um gajo nunca pensou na vida ter saudades de fazer, não é? Olha, Serraninho, para ti. Eu tenho saudades é de comer um pires de caracóis e umas bolas de Berlim. Como é imperial, pá, não sei que saudade. Olha, tu queres desconstruir aí, desconstruir? Acho que é assim que se diz, não é? Eu às vezes mando umas calinadas à algarabia. Esse tema que vocês tinham falado que fazíamos aqui, queres mandar aí? Pai, posso fazer aqui um share screen para mostrar ao pessoal? Isso era espetacular. Olha, está aqui uma maltinha e o Cris diz: pá, adoro a canção deste homem. Está a falar do espelho acústico. Ganda props e para o Cris. Ganda props. Obrigado, Cris, obrigado. Esse também, olha, lá está. Foi pena também não ter dado o Serrinho, que essas músicas já estavam escritas, mas acabou, essa em específico acabou por ser o Slow J a fazer. Faz parte desse tal disco que eu fui entregar ao Serraninho também e a outras pessoas. Obrigado. Altamente. Manda vir, Serraninho, manda vir. Bora lá ver isto. Faz lá a partilha do ecrã para ver se isto vai tudo funcionar. Pessoal, eu digo-vos já, isto foi tudo assim em cima do joelho e são sempre os melhores, ok? Portanto, neste momento o Serraninho vai-nos dar aqui um walkthrough da... Como é que se chama a música, desculpa? Ah, Dá-me a Tua Mão, não é? Não. Chama-se Igual a Ti. Isso é o Dá-me a Tua Mão, era o título que eu dei. Ok, à sessão. Igual então, a Ti. Esta sessão aqui está tipo... não está virgem, mas isto é a sessão de produção. Não é nenhuma sessão de mix, porque não fui eu que mixei. Ok, então deixa-me fazer umas perguntas antes. Estas coisas é que eu gosto de fazer. Tu recebeste uma viola e uma voz do NBC, certo? Certo. E tu usaste alguma coisa dessa ideia ou vocês partiram tudo? Houve certas melodias de voz que nós aproveitámos da melodia original,
mas depois, ou seja, nós estávamos a produzir uma música para o Festival da Canção. Uhum. Então, obviamente que isto tinha que ter certos ingredientes para que a música pudesse resultar num evento como o Festival da Canção, e acho que fomos bem-sucedidos, ficámos em segundo lugar, acho que foi um ótimo resultado, tendo em conta que estavam lá ótimos produtores nesse ano, grandes equipas de produção e outros produtores já batidos e consagrados a nível nacional. E mesmo assim tivemos um ótimo resultado, em segundo lugar, nada mal. Altamente, pá, é espetacular. Eu partilho com vocês esse feeling, porque também já fiz parte de algumas produções que algumas delas também já foram para o festival, e pá, e é sempre aquele ambiente, aquele vibe. Ou seja, tu acabas por sentir um bocado aquela cena da disputa entre a malta toda, mas ao mesmo tempo a malta está toda unida numa cena que é tudo, pá, está fixe, está tudo altamente, está tudo, não é? Eu também falo da parte mais técnica, não é? Da parte mais técnica, ou seja, não tenho aquele compromisso de ser o artista que está ali a representar o país, ou a tentar ir representar o país, e isso calculo que seja uma pressão bastante maior, e há que haver uma certa compreensão da parte de quem lá está a apoiar o artista nesse dia, nesses momentos, porque aquilo realmente é uma pressão tremenda, não? A malta não faz ideia, Mas mas... eu vou dizer, lá está, novamente, e há pouco, quando eu fiz a introdução em relação ao Serrinho, houve aqui, para poder dizer agora isto também, que essa ajuda que ele dá enquanto equipa de trabalho não foi só atrás das teclas, nem foi só com este ecrã que nós estamos agora aqui a ver. Pá, foi muito no terreno, foi uma ajuda muito no terreno, foi uma análise minuciosa de todos os ensaios, de dizer o que é que está mal, o que é que tem que ser melhorado, vamos melhorar aqui, tens de cantar melhor aqui, pá. E isso é uma cena que ele não tinha que fazer isto, percebes? Ele não tinha que fazer isto, mas ele estava a sentir aquilo como se fosse dele, que efetivamente era dele, não é? Portanto, a minha própria interpretação teve muitas alterações consoante aquilo que o Serraninho dizia, porque ele é o homem que saberá melhor do que qualquer outra pessoa que lá está, não é? Mesmo se eu levasse uma equipa de 50 pessoas, tivessem umas ligadas às luzes, outras ligadas não sei o quê, mas ele sabe o que é que a voz, como é que a voz tem que ser projetada, e isso, pá, isso ele esteve o tempo inteiro a dar-me dicas, e eu acho que isso fez a diferença, percebes? Isso fez a diferença toda. Ok. Então bora lá. Serraninho, dá-me só qualquer coisa para ter a certeza que o áudio está ok, para tu não estares a falar por cima e isso não estar a dar. Deixa ver só. Tá ok. Então, portanto, já agora eu se calhar sugeria que Manda, filho, diz. ouvíssemos a canção do Exato. princípio ao fim, Ok. sessão de produção, não é mix, outra vez. E pronto, vou lançar e vamos ouvir. Bota beat. Debaixo de uma onda de um futuro incerto, não há onde me esconda, sou um livro aberto. Eu nem sei navegar, eu só quero um lugar para ser quem Ah, não sou. estamos a ouvir. Deixei a minha casa num lugar cinzento, onde havia flores e havia gente. Eu nem sei Sim, navegar, eu estamos a só ouvir, né? quero um lugar para ser Tens para quem ouvir no sou. stream. Ah. Deixei a minha casa num lugar cinzento,
Man, vocês fizeram um trabalho incrível. Eu, pá, já não ouvi essa música. Acho que o NBC saiu. O que aconteceu? Não. Ah, não tens aí a tua câmera aqui, acho eu. Estava no stream. Ah, ok. Pá, incrível, man. Incrível. A sério. Mesmo. Já me conseguem ver? Já. Muito bom, meu. Pá, e foi fixe, tu fizeste tipo scroll pelas várias tracks e etc. Pá, e agora vou deixar tu falares um bocado sobre isso, da forma como tu achares que é, ao teu critério. Epá, já passou há mais de um ano, não é? Eu já não me lembro bem, mas eu vou tentar falar aqui um bocado das coisas. Então... esta música, eu pensei logo, ok, esta música à base vai ser guitarra, e depois queria também meter umas cordas, precisamente para dar uma coisa assim mais épica. Uhum. E aquele lift que os refrões precisavam, porque se vocês repararem, a música está a contar uma história. E a música vai crescendo até rebentar no refrão final. Ok, tu nesse aspecto foste um bocado ao teu critério ou usaste alguma estrutura que tu sabes que realmente vai funcionar? Não, eu pensei, aqui neste caso eu pensei no Festival da Canção, que era, se nós vamos fazer aqui uma música completamente pop, tu se calhar até ao primeiro refrão, já conheces a história toda, não é? Tens o primeiro verso, ou tens a música a abrir com o refrão, e já conheces a história toda, já sabes praticamente o que é que se vai passar na música. Eventualmente podes ter ali um breakdown ou uma bridge, uma parte C em que é diferente, mas tu já sabes mais ou menos como é que é uma estrutura pop. Aqui tínhamos que fugir um bocado a isso, porque tínhamos um limite de 3 minutos, então tivemos que dar aqui a volta ao texto. E o meu intuito foi que, na última parte da música, a música fosse de tal forma impactante que aquilo ficasse na memória das pessoas. Ou seja, o que me interessava que ficasse na memória das pessoas era a última parte da música, porque era aquela última parte que as pessoas se iam lembrar e que tinham ouvido. Não sei se isto faz grande sentido. Faz, claro que faz todo o sentido. Coisa, era a última coisa que estavam a ouvir e por isso era aquilo mesmo que se iam lembrar. E eu quis criar um bocado aquelas coisas, às vezes aquelas músicas que tu ouves e que de repente tu estás a meter aquela música outra vez no repeat, a desejar que chegue aquela parte depois da fixe que tu curtes. Estás a ver? É dares ali um caramelo, mas só no final. E eu acho que, de certa forma, fomos bem-sucedidos. Muito fixe, pá. Eu adorei aí as guitarras, mas, pá, ia te pedir então que fosses para a secção de cima, para a secção rítmica. Será que nós conseguimos ouvir a cena toda da estrutura que tu montaste de beat? Como é que tu chegaste a esse beat? Tu programaste? Tiveste uma mistura de orgânico com programado? Como é que fizeste? Não, isto foi tudo programado. É tudo, isto são samples eletrónicos. Uhum. Posso meter aqui os drums a tocar? Eu gosto solo. De desconstruir as canções todas. Estás na boa com isso, NBC? É na boa para ti, não é? Meu, até para mim é bom, é fixe estar a ver. Já. Claro que sim. Dá-lhe aí. Então, eu achei aqui um loop, que era este loop aqui. Que não era assim, mas que depois eu fiz um chop-chop, cortei o loop e fiz esta coisa à minha maneira, que era isto, que eu achei fixe e que podia ser uma entrada da secção rítmica, ou seja, dos drums, mas também ainda não estão bem presentes, ok? Já tem uma coisa, já ali na parte B do verso, já tem ali uma coisa que começa a preparar um lift e a criar uma tensão para o refrão, mas ainda não é nada de muito assumido, porque eu queria mesmo era criar um impacto no refrão. E então o loop foi este. O
pronto, era isto. Uhum. Depois eu adicionei outro kick aqui em cima disso. Depois aqui à frente, já no refrão, a coisa complica bastante. Uma das coisas que eu gosto de fazer é layering e stacking de vários sons, uhum, para criar um, digamos, com um som único ou uma, acho que cada som contribui para ter uma função. Às vezes, se calhar, até faço demais, mas pronto, mas cumpro o serviço. Então eu posso ir aqui adicionando, posso fazer aqui um loop disto e vou aqui adicionando. Nota-se ali o stretch. É só para quem sabe, está calado. Os drums todos, é. Altamente, pá, na realidade tu criaste um conjunto de cores brutal com essa cena. Pronto, isto são os drums. Aqui tenho uns efeitos de transição, uns sweeps e... Tens aí uns quantos risers, né? Exato. São quase iguais. Bem, a secção rítmica está muito bem composta, meu. Está muito bem composta. Porque a estrutura que tu tens de kicks, ou seja, aí talvez tu já tenhas as coisas bastante filtradas, já são tipo freezes ou exports do que tu fizeste, sim, não é? Sim, já tem aqui. Tu normalmente, quando costumas fazer este tipo de layering, e a malta que vê esse stream acho que já sabem do que é que. Do que é que está aqui a falar, não é? Porque nós falamos de montes de coisas técnicas ao longo destes streams. Esta técnica de fazer layers, tu costumas usar bastante quando queres fazer este tipo de ritmos mais compostos, não é? Sim. Costumas filtrar muito, filtras muito logo tudo. Por exemplo, imagina, tens um kick, tu já sabes que vais agrupar kicks que tenham uma estrutura mais subsónica, outros que tenham mais click, outros que tenham mais... Como é que tu costumas organizar as sessões em relação a isso? Tudo depende... Pá, eu acho que raramente eu fico contente com um só kick, porque um só kick não me vai dar exatamente a cor ou a vibe que eu quero tirar de um kick, não é? Ou daquilo que eu procuro para uma certa música. Então eu faço precisamente essa situação de juntar um kick para o ataque, um kick para o sub, em certos casos tenho um kick no sub, depois tenho outro um bocadinho mais acima ali para dar um bocado mais de knock ali na zona dos 160 Hz e depois tenho outro mais clique lá em cima, no, sei lá, nos 5.000, 6.000, 7.000, por aí. Pá, e depois tento fazer aqui um blend, que é uma mistura de EQ com volumes, e que resulta... Às vezes, quando eu acho que um kick tem, por exemplo, um timbre fixe, mas eu não quero muito alterar o timbre e quero usar as mesmas partes do kick para fazer isso, então também desconstruo o kick. E, pá, e divido o kick, parto-o ao meio, aplico-lhe um EQ, faço uns filtros, mas neste caso, como tu sabes, é melhor ser linear phase, porque senão quando partes o kick os dois e metes um filtro, vais ter interferência de fase e em vez de teres um kick mais potente, acabas com uma coisa mais fraquinha. Exato. E pronto,
é um bocado por aí, é através de vários kicks tu construíres um kick que te satisfaz. E pronto. Muito e, fixe, pá. Essa secção rítmica ficou incrível. Gostei. Naquela parte que tu tens mais abaixo, tens esses que dizem ADL. Tens uns ADLs aí na secção rítmica. Tá MDL. MDL. É que aqui não consigo ver muito bem. Consegues pôr em solo esses aí? Isto aqui? Esse... Ou esta coisa, isto aqui? É isso, é isso, é isso. Essa secção aí em baixo, que diz DWL, é isso. Consigo. Submeto aqui os... Porque isto basicamente são stacks de sons, uns têm mais reverb, outros têm mais isto, outros... Pois, exato, eu reparei que tu tinhas aí, como não estás a processar nada, eu reparei que já tinhas feito print com esses reverbs, não é? Exato, exato. Bota lá essa secçãozinha só. Pá, isto porque, parecendo que não, esta sessão ainda tem, vá, à volta de 60 pistas, não é? Uhum. E convém um gajo ir limpando coisas, e depois aqui são outros processamentos adicionais que eu achei que fazia falta, mas enfim. Ok, vamos pôr essa parte em solo. Achei que esses gajos intervêm de uma forma bem positiva aí no beat. Então, se não fosse positiva, não estavam cá. Claro que sim, claro que sim. Não, mas eles são o contracanto. Há guitarras, que estou a dizer isto porque eu analisei a música do início ao fim e achei interessante uma cena que há entre o beat e as guitarras. Põe lá a tocar. Oi? Yeah. É a escolha dos sítios onde tu colocaste estes elementos que eu achei bem interessante. É porque eles assim... A cena que eu estava a tentar te explicar é... Yeah. O sítio onde eles estão e os timbres, seja ele de pratinhos, meio chocalho, meio beat forte, encaixam-te... Agora consegues pôr isso com as guitarras e já falas do resto dos elementos. Por acaso, eu já nem sequer me lembrava que tinha feito isto, mas basicamente aqui, se tu reparares... Tem o pitch. Que era para, tipo, imagina os timbalões, não é? Já. Já está a tocar notas diferentes. Exato. Timbalões diferentes. Faz-te... Com as guitarras. Mete lá com as guitarrinhas, essas de contracanto que existem aí. Tens mais, não é? Ou tinhas só duas? São só duas. Ah, não... Tens ali mais. No fim é que tem mais um add-on de guitarra. Mas bota lá com as guitarrinhas, só para ouvir uma cena. Guitarrinhas que estão com um gosto enorme. Foste tu que gravaste, Pedro? Essas guitarras? Não fui eu que gravei, mas fui eu que dirigi. Ok. Quem gravou as guitarras foi um gajo que é o João Barbosa. Ah, ok, o João. Yeah, eu curto poder trabalhar com ele. Yeah. Então... Estás a ver? Aqui... Muito bom, meu. Muito bom. Elas têm um vibe western, mas ao mesmo tempo esse beat está a dar um impacto incrível às notas que ficam no ar. Yeah. Muito fixe. Há outra coisa, porque isto era... Estas guitarras não foram tocadas assim. Eu é que fui fazer aqui um comp. Ah, ok. E as melhores patterns e as coisas que eu me interessava mais ter em cada parte. Se eu for aqui abrir um take de guitarra do início ao fim, não é nada disto. Sim. Pá, claro. Bom. Muito fixe. Então continua aí com a cena que estavas a fazer. Sei lá, então posso ir meter... Posso ir... Pá, muito importante foi estas cordas. Eu acho que dou aqui uma vibe de caraças. Sim. Estas cordas eu fiz com outro amigo meu, que é o Simon. E chegaste a gravar ou programaram?
programámos. Okay. Não havia tempo para gravar. Okay. Pá, e aquele plugin que a gente usou até tem um som porreiro. Pá, obviamente que não é o real deal, mas foi o que se conseguiu fazer num tão curto espaço de tempo. Pá, eu pedi ajuda ao Simon para me ajudar aqui na composição das cordas, porque ele... Eu não sei se sabes que é o Simon. Não. O Wadsworth. Não. Pá, é um... O gajo é trompetista e ele trabalha no Namush. Ok. Não, acho que eu nunca me cruzei com o Simon. Ou então, pá, eu sou daquelas pessoas que nomes levam aquela cena. Como é que, pá, já tive com este rapaz, mas não estou a lembrar como é que ele se chama. É, por acaso não é rapaz nenhum. Ele até já deve ter os seus 50 e tais. É um jovem! Olha agora. Mas pronto, pá, ele também tem um gosto incrível. E acho que a música também é isso, bom gosto, estás a ver? Quando tu te reúnes daquelas pessoas que tu sabes que têm bom gosto e que podem adicionar alguma coisa à produção, ótimo. Porque isto também acaba por ser um bocado do papel de um produtor, não é? Que é tu saberes quem é que são as pessoas certas para determinado projeto ou para determinada música e escolheres essas pessoas. Ok, se calhar se fosse uma outra guitarra, um outro tipo de guitarra, se calhar eu tinha escolhido outra guitarrista. Exato. Sim, sim, sim. Exato. Pá, eu vejo isso desta forma, que é... Tu estás a criar um filme, né? Ao fim e ao cabo, se imaginarmos isto como um filme, e tu tens que arranjar as personagens certas para encaixar naquele vibe e naquela cena, né? Exato. É um bocado por aí. NPC, estás aí? Tu estás ouvindo-te caladinho, meu. Está tudo tranquilo. Está tudo tranquilo. Estou a ouvir. Esta conversa agora, vou aqui adicionar só estes sweeps. E vou adicionar então as cordas. Tem um bom layer de cordas. Tem tudo. Tem primeiros violinos, segundos violinos, violas, cellos e contrabaixos. Está cá a malta toda. Então. Muito bom. Muito bom. Nesta parte, pois aqui constrói-se um novo layer diferente. Depois, eu achei que, ok, está fixe, mas que este refrão final ainda precisava aqui de um edge maior. Então, depois eu disse ao Johnny, ao Barbosa, para fazer uma cena assim deste estilo, que eu vou pôr agora aqui a tocar. Tu estás a falar do João Barbosa, é o de Valdo Lobos? Não. Não. Ah, ok. Estou a fazer. Tu esquece, não sei o quê. João Barbosa foi um gajo que tocou a Mafalda Veiga. Pois. Ok. Sempre. Já sei quem é, já sei. Eu cheguei a fazer um concerto da Mafalda, acho eu. E era o rapaz, acho que era.
O João Barbosa. Se não estou a erro. Mas continua, esquece. Eu sou um... Então, eu achei que ainda precisava aqui de um bocado mais de power. Então, depois adicionámos este layer adicional que faz toda a diferença e que lança mais o refrão e que faz o refrão ser um bocado mais espacial e viajante, sei lá se... Ou seja, ao fim e ao cabo, foi aquele final mesmo, foi grande final, não Yeah. é? Porque só as cordas não estavam a conseguir. Então isto é um layer que adicionamos que acho que fez toda a diferença. Vamos ouvir. Altamente, pá. Yeah. Estás a falar dessas duas amarelas que tens aí, não é? Estas aqui. Diz NBC, diz NBC. Eu ia dizer, estava a ouvir também a cena. Pô, isso está bué cinemático, man. Isso parece um movie, mano. Sim. Olha, estou-te a dizer, isso retratando com a música, efetivamente, essa parte final de que tem os violinos e esse final, eu imagina a câmara a focar o barco dentro da água, não é? O momento em que o barco está a bater assim na água e fazer aquilo. Esse acompanhamento mesmo cénico, bué da profundo. Man, esses filmes estão meio crazy. E tu, NBC, tu para o Festival da Canção, a cena, agora que falaste na cena cénica, e pá, e para te dar palavra um bocadinho, se tu estás aí, faz um bocado de confusão. Tu, a cena que tu preparaste para o festival, para quando foste apresentar, também, obviamente, tudo pensado com a música. Essas ideias que tu tiveste, tens alguma ideia que tu te lembres que tenhas dito, opá, era fixe que nesta parte acontecesse isto e aquilo. Tens alguma cena em memória? Em relação à música. É a música e à cena cénica, ou seja, o... Ah, não, isso houve várias coisas. Só que havia a questão de que para o Festival da Canção o tema em si já era um tema que era como é que eu te vou explicar isto? Foi político. Político, exatamente. Era Ok. político. E não se pode falar de política no Festival da Canção, estás a ver? Ok. Então eu não podia abrir muito as cordas à minha vontade. Porque a minha vontade inicial, efetivamente, era que a música fosse como ela é, totalmente política, e explicar o que é que acontece, que isto basicamente é falar das pessoas que saem do seu país e que têm que viver para o outro lado, principalmente aquelas pessoas que atravessam ali aquele estreito, o estreito do Mar Vermelho, né? Que vão para a Espanha e que passam por aquelas situações todas de ter que andar de barco e morrem dentro de água e aquelas coisas todas. Ok. Essa é a música. E agora, estando a ouvir esses violinos separadamente, mentira a dizer, se nós fizéssemos um vídeo da cena efetivamente como ela tinha que ser, meu, havia partes da música que nem precisava de cantar, meu, era só esses violinos, meu, era só esses violinos, iam explicar a cena toda, a dizer, iam explicar a cena toda. E por isso é que eu fico tão feliz de termos conseguido fazer uma cena que eu posso ouvir daqui a 5, 6 anos e vai-me sempre soar com esse feeling da intemporalidade. Eu gosto muito da intemporalidade. Ora aí está, ora aí está. Eu acho que essa cena que há muita malta que não entende e que até certo ponto faz todo o sentido, porque vivemos géneros que têm hoje em dia um ano de sobrevivência, dois no máximo, e que desaparecem e etc. E eu digo isto à malta que está a começar: tu queres ter uma carreira de 20, 30 anos ou queres ser aquele gajo que foi conhecido durante um ano ou dois? E é isso, são coisas que são intemporais e são coisas que vou ficar. Eu quando estou a gravar e estou a produzir um disco, eu digo sempre, pá, eu vou. Às vezes sou eu que tenho muito mais cuidado que os próprios artistas, né? Porque digo assim, digo-lhes assim: isto é um disco, isto vai ser para a vida, isto vai ficar para a vida. Portanto, este disco aqui está, vamos tratá-lo como. Eu trato melhor às vezes que os próprios artistas, juro, porque dou tanto valor.
não tem esse cara, não tem essa noção, porque às vezes é uma questão de noção, não é? Yeah, yeah. Se trabalhas com pessoa mais novo, o pessoal mais novo não tem essa noção, porque eles querem viver um momento. Porque o pessoal mais velho já consegue analisar com essa intemporalidade. Eu também descobri esse sentimento de intemporalidade já mais aos 20 e tais, estás a ver? Yeah. 25, também sou de outro tempo. Mas o pessoal agora vive mais imediato. Mas, pá, eu como gosto muito de cinema, adoro cinema, principalmente cinema, né? Eu gosto da banda sonora nos filmes. Quando pensamos nisto, ou quando eu inicialmente comecei a escrever para isto, a minha ideia era que, ok, eu quero contar esta história, mas quero que esta história seja transmitida, cantada, para sempre, para que eu possa ouvir sempre e olhar e dizer que isto é espetacular. E agora, lá está, como o Serrano falou, passamos este tempo, man, eu estou a ouvir o tema e estou a dizer assim, fone, isso é grande bomba, meu. Yeah. Isto é uma bomba. Yeah, yeah. Pá, mas é engraçado tu falares nisso, porque pá, ainda há pouco tempo aconteceu-me isso, e a Márcia mandou-me um tema para misturar. Pá, e eu, e a culpa, por minha culpa, eu estava com bué de trabalho, bué de cenas, e eu acho que o que me aconteceu foi que eu não tomei atenção ao que é que ela estava a dizer ali, que é uma coisa que eu faço sempre. E mandei-lhe uma mix. Uma mix, pronto, que eu achei que estava fixe e tal, não sei o quê, e ela mandou uma mensagem a dizer, pá, tu não percebeste a música? Yeah. E eu fiquei, aí pá, ok, refresh, apaga tudo, na agenda mete tudo para a frente, porque isto vai ser prioridade. Pá, e para conseguir chegar àquele ponto final de uma mix, ou seja, tu conseguires encaixar o sentimento que um artista quando escreve e a interpretação que dá à canção, e tu misturares, agora já na parte mais técnica, mas que estão ligadas, tu misturares, a fazer a mix em prol, em favor desse sentimento, é das coisas mais complicadas, mas mais divertidas. O que é que tu achas, Pedro? Pá, eu acho que sim, e também te gaba a coragem de tu estás a admitir isso. Yeah, não são todas as pessoas que o fazem. Sim, eu acho que hoje em dia as pessoas estão muito obcecadas com a parte sónica, ou seja, com os plugins da vida, não é? Os plugins da vida, yeah, as cenas tudo a soar tipo, super bem, tudo definido e não sei o quê, e sem pensar na música e de como podem servir a música, estás a ver? Yeah. Eu acho que às vezes as pessoas, os mixers às vezes esquecem-se um bocado da parte musical. Uhum. Porque pronto, é outro mindset. Uma coisa é eu estar aqui no mindset de produção, outra coisa é eu estar no mindset de mixing, que é diferente. E se bem que eu nunca consigo, quando faço mixes, nunca consigo desligar o, yeah, o botão. Mas olha, vou-te fazer uma pergunta agora um bocado mais pessoal. Tu como é que... Pá, eu normalmente faço isto e vou-te fazer a pergunta porque fiz a poucas pessoas. Tu preparas a sessão... Ou seja, se tiveres esta possibilidade, né? Isto é tudo muito bonito, mas nós nunca temos tempo para nada. Mas às vezes faço, quando tenho um disco para misturar, eu dedico a primeira parte da minha mix é o alinhamento, as coisas mais técnicas, que é preparar grupos, fazer buzzes, etc, etc. Não me preocupar com a mix em si. E depois desse processo todo feito, aí sim, agarro-me à mix de uma forma de pintar um quadro. Pronto, entre... Tu também costumas fazer assim ou tu agarras a cena toda e vais de seguida e... Não. Eu primeiro faço as coisas todas a pente fino para saber se está tudo ok. Exato, exato. Há erros, whatever. Depois eu já tenho aqui mais ou menos um template que sigo, e também vou alinhar. Eu utilizo muitos buses, por exemplo, drums, vocals. Foi uma coisa que eu aprendi com um gajo que é o Dave Pensado e que aquilo fez sentido para mim, então eu segui aquilo e depois desenvolvi aquela forma de pensar para uma cena que mais ajustada às minhas necessidades. E só depois, pá, obviamente que às vezes tu recebes sessões para mixar que já estão editadas e afinadas, há outras que ainda estão por editar e por afinar, timings, acertar coisas, afinar coisas e bababá. E então eu faço sempre esse trabalho de como é que eu ia dizer? Esse trabalho chato.
Aquele Dirty, yeah, eu sei o que tu estás a dizer. Yeah. Depois, se tiver algum tempo, paro e dou. Isso, obviamente que é um luxo, não é? Mas é isso, é isso. Eu gosto de fazer isso. Porque há pessoal. E desculpa interromper, há pessoal que deve estar a pensar que isto é a realidade do dia a dia. Não, a realidade do dia a dia é tu recebes uma mensagem às 3 da tarde e assim que tens de ter uma mix pronta para enviar para uma rádio. Pronto. Eu acho que quando se está a fazer um disco e quando se está a fazer as coisas, como tu estavas a dizer, um disco é uma coisa que fica para a vida e é uma coisa importante. E se por acaso nós até não estamos a lutar contra timings de editoras ou qualquer coisa mais urgente, como estavas a dizer que temos que mandar a mix para a rádio, eu gosto de parar entre a fase de edição e a fase de mix se está tudo okay. Nas minhas costas. Ganhaste mais 10 pontos na minha consideração, trabalhas comigo. Para ganhar objetividade novamente, tipo, ok... Para chegar ali à mix com outra disponibilidade mental. Exato, E para pegar naquilo de fresco, com os ouvidos de fresco e, olha, esquecer as músicas e ouvir e estar a ouvir aquilo como se fosse a primeira vez. Yeah. E assim fazer o melhor trabalho. E tu és mais rapaz de misturar quando acordas, aquele café, xixi, cocó e bar misturar, ou à noite para ti é uma cena fixe? Eu em termos de horários eu sou um gajo muito estranho. Ok. Eu não tenho o mesmo horário. Mas quando é que te sentes mais criativo? Esta pergunta é para os dois. Primeiro vai responder o Pedro e a seguir vai responder o NPC. É à noite. É à noite. E tu? NPC. Antes de responder essa pergunta, quando há bocado disseste que antes de começares na Mix, efetivamente, passavas a pente fino. As tracks todas, quer dizer o quê? A ver se tem alguns erros de gravação, é isso? Sim, e isso é para ver se tem alguns erros de gravação ou de editing, se há cliques, se há coisas, fade-ins, fade-outs, crossfades. Fade-outs, e isso também me ajuda a conhecer o arranjo da música, ok? Eu acho que... Então, estás a ouvir track por track. Track a track. Sim, estou a ouvir track a track. E o facto de eu estar a ouvir o track a track às vezes também me permite logo fazer tipo um gain staging melhor. Eu chego aqui, por exemplo, se eu vejo que há guitarras tão mais baixas que esta a seguir, eu faço logo aqui um clip gain e subo logo para nivelar isto, para depois não ter que utilizar tanta compressão. Ok. E assim eu utilizo um misto de volume com compressão. Para adquirir um resultado ótimo, sei lá. Para ti, o que é mais importante, inicialmente? É a equalização sem compressão ou metes logo uma compressão para começares a ganhar o açúcar na coisa? Isso é uma pergunta que... Eu vou ficar de farto, que eu quero ver essa resposta. mandaste forte, NBC, mandaste forte. Agora ele tem que se arriscar. Vou explicar porque eu vi uma masterclass do Dave Pensado, vi uma masterclass do Bob Power. Vocês devem, não sei se sabem quem é o Bob Power, mas devem ser dentro dessa área. Ele disse umas cenas bem interessantes em relação a alguns assuntos que eu agora, aplicando a minha técnica rudimentar de gravar as minhas próprias vozes, quero tentar perceber como é que os masters, que são vocês, fazem, só para ter uma ideia, mas estou curioso, como é óbvio, no vosso caso. Imagina, isto se fosse antes da quarentena, eu nunca te iria perguntar isto, eu não sabia. Mas agora, como já estou assim a ouvir o pessoal a falar, assim. Mas dá-lhe lá, Pedro, então, diz lá. A minha resposta é que eu, nesta primeira audição, ouvindo as coisas ou ouvindo a música em completo, eu quero logo dar assim umas, vamos chamar assim, umas pinceladas grandes nos sítios em que eu acho que há problemas. Por exemplo, se eu noto que uma coisa está muito dinâmica, isso, se o meu primeiro feeling em relação àquela pista é que a pista está muito dinâmica, então eu meto logo ali um compressor. Mas nem, não me estou a preocupar muito com os settings e se está bem executado ou não. Eu só quero controlar um bocado aquela pista e depois, mais tarde, se for necessário, eu logo volto lá mais tarde. A mesma coisa, se,
Por exemplo, isto, se estiver a falar de uma bateria, ou de uma voz, ou de uma guitarra, ou do que for. Ou seja, eu ataco os problemas primeiro. Se houver ressonâncias, se calhar vou atacar com EQ primeiro, depois comprimo depois, e depois faço um EQ de enhancement a seguir, para timbrar melhor a coisa, consoante o espaço que aquele instrumento quer ocupar na mix. Mas oh, desculpa interromper, acho que o NBC estava a falar mais em relação à guitarra, era isso? Não. Não, mas no No geral. geral, ok. Desculpa. No geral. Diz, É Pedro. mesmo no geral, no geral. E pronto, pá, o meu feeling, o meu primeiro feeling é resolver os problemas que me estão a incomodar objetivamente. Logo, quando eu ouço a demo ou a sessão aqui nas pistas, por pistas, o meu primeiro feeling é corrigir esses problemas para ficar com uma coisa logo mais homogénea. E só depois é que eu vou, então, ao pormenor. Lá está. Se eu sentir que uma coisa está demasiado dinâmica e precisa logo de compressão, então eu avanço logo para a compressão. O que não quer dizer que eu mais tarde depois não revisite aquela pista para executar aquela coisa melhor. Mas eu já fico com uma ideia daquilo que eu quero. E às vezes eu mantenho esse feeling inicial. É engraçado porque eu por acaso eu já tive mais essa abordagem, mas dá uns anos para cá, pá, e também tem um bocado a ver com o género que tu vais trabalhando mais e que vais fazendo. Claro. Passei muito tempo a fazer um rock mais pesado e depois do rock mais pesado comecei a trabalhar com coisas mais suaves, quando foi a produção do disco da Banda do Mar, do Marcelo Camelo, etc. Pá, foi uma escola tremenda em relação a um género completamente diferente e aprendi muito mesmo, muito, a nível técnico com eles, porque eles têm uma visão muito solarenga das coisas, meu. Porque, pá, não sei, é o Brasil tem uma cena que, pá, em relação a Portugal, eu não vou dizer que estou mais à frente ou mais atrás, mas que tem muito mais anos de experiência de produção e que tem um nível de música com uma qualidade, pá, brutal, e eles acabam por trazer isso tanto para a composição como trazem para o ambiente de estúdio da parte técnica. E o que eu comecei a fazer mais do que fazia, que era essa análise crítica às tracks e começar com os passados e fazer filtros e compressões, comecei a automatizar muito mais, ou seja, quase que começa a mistura como antes acabava as misturas, que era automatizar no final, começa agora a automatizar no início, para que as coisas, quando vão para as máquinas, parece que já vão com um balanço mais correto do que aquele que já foram gravados, estás a perceber? Tenho feito dessa forma, pá, e tenho gostado bastante. Sim, eu faço isso sempre. Por exemplo, olha aqui, esta guitarra está a menos 2,8, estas estão a zero, o Exato. que significa que esta guitarra estava demasiado alta para o contexto ou para o que vinha a seguir, ou seja, estava muito alta em relação às que vêm a seguir. Então, por exemplo, se isto fosse uma mistura que eu tivesse umas pistas novas que eu tivesse aqui a receber para misturar, isto era um trabalho de quando eu estou a fazer essa escuta, também vou Começava já a fazer, exato. começava já a fazer. O que não quer dizer que isto para as pessoas que são menos experientes, não quer dizer que vocês tenham que nivelar as coisas todas em solo. Atenção, vocês têm que ouvir as coisas no Era contexto. isso que eu ia dizer, mas tu estás lá, dá-lhe. Aquela guitarra às vezes pode estar mais alta ou mais baixa porque está a servir um propósito naquele espaço da mix. Então temos sempre que considerar as coisas no seu todo e não ouvir as coisas em solo, ok? Às Exato. vezes as coisas em solo podem não fazer grande sentido, quer em termos No de contexto. volume ou quer em termos de equalização, Eu sinto mas muito isso na depois. parte da bateria. A malta nova, quando começa a ir, pá, e digo isto, e eu também comecei a fazer por isso. A malta começa a mix pelo bombo. Eu acho isso estranhíssimo. Hoje em dia acho isso estranhíssimo. Começar uma mix, tens uma banda, vamos falar de uma banda. Bateria, baixo, guitarra, teclas, etc. Começar pelo bombo. Quem é que é o protagonista de uma canção? É o cantor, meu. Eu começo as minhas mix.
Pela voz, meu. Será que tem a ver, será que tem a ver com o tipo de frequências que o bombo atinge em relação Opa, ao não. Regular? É assim, eu acho que tem a ver com um procedimento tanto visual como auditivo. E eu acho que, inconscientemente, nós vamos de baixo para cima. Ou seja, vamos dos graves para os agudos. E depois, as primeiras tracks que normalmente estão numa sessão são os das bateria. Eu não sei se, inconscientemente, isso poderá influenciar a 90% de quem vai começar uma mix por aí. Estás a perceber? Epá, eu tenho uma opinião ligeiramente diferente em relação a isso de começar a música por aqui ou por ali. Sim, sim, sim. Eu gosto sempre de começar a música pela base. Quando estou a misturar, gosto de começar pela base. Então, basicamente, eu vou sempre começar pelos drums. Mas tu começas os drums pelo bombo? Começas os drums... Não. Ou abres as pistas todas e faz aquele balance em té. Pronto, é isso que eu estou a dizer. Abro as pistas todas, faço um balance daquilo que eu acho que deve ser, não é? Tendo em conta que há uma coisa muito importante que às vezes os mixers esquecem, mais experientes ou mais novos, às vezes o pessoal esquece um bocado disso, que é nós temos que considerar aqui duas coisas, que é, se nós temos carta branca para mixar a música, é uma coisa. Yeah, agora, yeah. Eu ia perguntar isso. Pois, se já existe uma demo que um produtor ou que o artista fez, nós temos que ter... Seguir coordenadas, não é? Exato. Yeah, seguir coordenadas, porque os gajos estão a ouvir aquela porcaria já há bué de meses. Então eles estão viciados naquela demo. Então tu tens que lhe dar aquela demo, mas em esteroides, digamos assim. Exato, com boost. Com boost. E porque se depois tu vais... mas eu por acaso até não gosto muito deste piano, eu prefiro a guitarra, por isso vou dar prioridade à guitarra e vou mandar o piano lá para baixo para não se ouvir. E depois os gajos dizem, o piano é que tem que estar cá em cima e não é a guitarra. Então, para mim, as demos têm também um papel fundamental. Mas é isso, a minha ordem de ideias é começar nos drums, fazer o balanço, não é? Eu nunca meto as pistas. Se eu recebo uma sessão, por exemplo, de Pro Tools, em que já vem uma sessão do produtor, eu pego nessa sessão e parto daí. Se vem nas pistas todas, normalmente eu peço também que uma rough mix, não é? Uma rough mix, ou que o produtor manda as pistas já... Obviamente temos que considerar também de quem é que a gente recebe as pistas, não é? Claro. Obviamente, se for uma pessoa que não sabe nada de produção, que não sabe nada, pronto, é uma coisa. Agora, há pessoal que já sabe o que é que faz e que as coisas, quando nos chegam a nós, já vêm bem timbradas. Muito mesmo. Pronto. Então, vou sempre a partir daí. Isso era uma coisa que eu fazia ao início, que era mandava os faders todos para baixo. Agora vou levantar faders e vou fazer as coisas aqui à minha maneira. Agora não, eu aproveito já um pouco desse balanço, mesmo que as coisas venham printadas, eu apanho já um pouco desse balanço e depois dou os toques à minha maneira. Isto é a minha abordagem. NBC, já que estamos nesta conversa, como é que tu... qual é a tua forma de lidar com estas coisas técnicas? Ou seja, até hoje, agora que estás a começar a fazer mais e a perceber mais, e já vê que já estás a ver a masterclasses de cena, Dave Pensado, isto e aquilo, até à data, como é que tu abordavas a cena? Tu és aquele gajo que gostas de estar no estúdio a acompanhar o processo da mix, ou tipo, gostas de receber uma mix e só dar, vamos fazer uma revisão? Como é que tu... Não, todos os meus discos eu estive presente em todas as partes processuais. Com a diferença de que, eu não sabia o que é, eu não conseguia ler as cores da mesma forma que um produtor que está a misturar, ou como alguém que está a misturar, não é? Eu não consigo ler a mesma coisa. Isto é, eu normalmente dou carta branca para quem está a trabalhar comigo. Ok. Temos sempre duas pessoas e cada pessoa tem uma noção melhor do que eu sobre aquilo que vai ser o produto final. Não é? Eu tenho uma tela branca e fiz o risco na tela e agora digo, o risco é assim, mas diz-me tu que és o arquiteto, diz-me como é que tu consegues pôr isto geometricamente proporcional dentro de um quadro. Isso é uma boa visão, meu.
Yeah, man, eu ouço muita música, eu gosto muito de música, sei o que é que os meus ouvidos gostam de ouvir mais alto ou mais baixo. Mas eu sei leigamente, não sei cientificamente. E a música, apesar de tudo, também tem ciência, não é? Tu podes tocar sem metrónomo, mas obviamente que para todos, com metrónomo, fica mais orgânico, não é? Certo? Yeah. Porque quando eu vou passar o produto para ti, Pedro, para o outro Pedro, quer dizer, nós estamos a ler todos a mesma pauta, a mesma coisa, não é? Portanto, é dentro deste sentido estético, que é um bocadinho artístico, mas ao mesmo tempo é matemático. Eu gosto de trabalhar muito com estes dois lados, o artístico e o matemático. Estás a ver? E então, quando eu estou a fazer os meus discos e levo as minhas ideias, aconteceu-me sempre com os meus discos todos. Eu nunca tive nenhum problema com isso. Que era, havia músicas que eu levava que em vez de ter 16 barras, tinham 22 barras. Pá, o gajo diz-me, pá, temos que pôr isto tudo a 16 barras, antes do refrão. Tu não podes ter aqui 16 e aqui teres 22, não dá. Esta música esteticamente não vai ficar bem. Estás a perceber? Portanto, yeah. São este tipo de detalhes que tu, com o tempo... Eu gosto muito do estúdio, de trabalhar em estúdio por causa disso, porque esse sentimento que tu tens com essa... Por isso é que eu falei há bocado do Serraninho e dessa coisa de trabalhar com alguém que tu gostas, porque tens mesmo que estar a trabalhar com alguém que, para além de ser um produtor, é um psicólogo e um psiquiatra, que tem que estar a lidar com pessoas que vão para ali a achar que aquilo tem que ser como elas querem. Epá, então, isso é incrível da tua parte, meu. Acredita. Não, mas... São poucas as pessoas que conseguem ter essa percepção sobre o que é estar em estúdio. É verdade, é verdade. Podes crer, mano. Podes crer. Mas, isto é a minha maneira de estar a vida em tudo, estás a ver? A minha maneira... Porquê? Porque eu, desde há muitos anos, dessa parte, percebi que tu não vais conseguir nunca fazer nada sozinho, estás a ver? E não só não vais fazer sozinho, como se criares uma quesilha com alguém que está contigo, o trabalho não vai ficar bem feito. Yeah. Estás a perceber? É isso. Portanto, tens que saber ceder quando deves ceder, tens que fazer ver o teu ponto, mas lá está, a pessoa que está ali com as mãos em cima do teclado e que está a olhar para o ecrã e que está a analisar as coisas milimetricamente e que quando tu vais embora, ditaste as rimas e vais embora, essa pessoa fica ali mais 4, mais 5, mais 6 e fica até de madrugada, está a olhar para a música de uma forma que tu não estás a ver. Yeah. Não estás mesmo a ver. Yeah. Estás a ver? Então, essa análise, quando tu chegas ao estúdio e tens esse produtor e tens essa pessoa que está ali contigo, ele vai falar contigo e a forma como essa pessoa fala e que de alguma forma te acaricia e te faz entender os assuntos, essa psicologia de trabalho, man, eu, para mim, valorizo tanto isso como o produto final. Estás a ver? E então, lá está, neste caso específico que estamos a falar deste tema, ao querer trabalhar com esta pessoa em específico, com o Serraninho, foi porque eu sabia que a forma como ele trabalha, a forma como ele fala comigo, é sempre para fazer plus. Eu acrescento, ele vai-me acrescentar ideias melhores, é uma ideia base que eu tenho, e de uma ideia de cá dentro, no meu íntimo, já estou a imaginar a música de uma certa forma, mas que há coisas que não vão ser exatamente como eu imaginei e que, matematicamente, em estúdio, trabalhado com aquilo que é com os layers que são precisos colocar, vão ser, obviamente, diferentes do meu pensamento. E isso é bem importante. Pá, já. Yeah. Pá, isso é incrível, meu. É incrível. Olha, isto vai tá a ser meio fracionado e acho que estamos a conseguir de uma forma positiva. Acho que agora podemos avançar mais um bocadinho na produção dessa música e o Pedro falar um bocadinho mais sobre alguns elementos. Não sei se queres ver alguma coisa em específico, Pedro. Pá, aqui no final, aliás... E desculpa interromper, peraí Pedro, desculpa interromper. Pessoal, se vocês tiverem perguntas, está aí uma malta a ver. Pá, se tiver algumas perguntas, deixem aí no chat, porque pá, acho que é a altura correta para fazer as perguntas. É agora. Já, é uma série. Pá, aqui também, aqui ao longo da música, eu também adicionei aqui uns roads que estão lá meio escondidos, mas dão algum suporte. Eu posso. Não é nada de muito interessante, mas é uma cena básica, mas. É quase, funciona quase como um layer desta guitarra para dar ali um suporte grave
à guitarra. Depois aqui no refrão. E aqui no final pus aqui um pianinho só para. Esse Fender Rhodes é o instrumento em si é mesmo. Eu não estou a perguntar se foi gravado ou não, foi programado, eu sei. Mas é mesmo um Rhodes? Tipo. Não me estou a fazer entender, desculpa. Não, estás, metem solo, só para ouvir, desculpa. Estás a fazer. Só para perceber se é ele que está a criar essa modulação de panorâmica juntamente com esse baixo. Ok. É o Rhodes, está. Eu aqui. Deixa ver, onde é que eu tenho a pista do Rhodes? Está aí, algum? Azul. Está aqui. Olha, foi do Contact. Ah, ok. Por acaso até podia ter sido do Keyscape. Do Keyscape. Ou do Falcon. foi do Contact. Ah, eu já sei porque é que foi do Contact. Porque quando gravei este, quando toquei este Rhodes, eu toquei isto no Atlântico e eles lá não tinham o Keyscape. Eles okay. Tinham o Omnisphere. Ok. Não, era só para perceber aí, porque tem uma modulação muito fixe. E essas vozes também não se tinha percebido ainda há bocado, mas elas criam aí um blend mesmo muito nice, pá. Pois, criam um blendzinho. Pá, e aqui no final tem aqui este piano também, assim, uma marcação de piano. Ah, ok. Pronto, pá. É estas coisas que às vezes não estão lá a fazer nada, mas que um gajo acha que... E que estão a fazer tudo. Estão a fazer, estão a fazer. Yeah. O gajo tem que ter lá. Estão mesmo a fazer. Pá, e pronto, e então, aqui a parte instrumental toda junta. Aliás, posso libertar aqui o solo, vou só aqui mudar a voz. Pronto. E depois... Ah, e aqui no início fiz um reverse. Por acaso... Das guitarras? Das guitarras. Eu agarrei aqui na primeira... Aliás, até... Já não sei se foi daqui que eu fiz... Bom, mas fiz um reverse da primeira nota... O reverse da primeira nota da guitarra. Ou esta aqui. Pois é. Já não sei. Mas uma das cenas que eu curto quando faço produções é que automaticamente tu ouves... alguma coisa daquela música, o início daquela música, tu sabes imediatamente que é aquela música. Yeah. E que não é uma cena tipo genérica. E aqui neste caso é uma cena bué de simples como isto. Ok? Mas tu quando ouves este reverse e da forma como ele está feito, tu automaticamente identificas que é esta música. Yeah, yeah. Ponto final. Aqui neste caso é isto, noutra música podia ser outra coisa qualquer. Olha, o Cris está aqui. O Cris está aqui a perguntar se tu podes desconstruir o build-up antes de. Na parte final. O build-up antes dessa parte final. Isto, como tem um bocadinho de atraso, não sei se foi. Quer dizer, mas parte final, já. Yeah. Não sei se é aqui esta parte do segundo verso que ele está a falar. Thank you.
É este breakdown para entrar? Ok. Tem aqui o baixo completamente espalmado. Ah, está Square Wave. Tem, tem. Eu adicionei também um bocadinho de saturação, claro. Mas por isso não está mais em saturação agora que estou. Dá, tu não tem? Poxa. Olha um clique, calma. Outro. Então, a parte que antecede... Ele está a dizer que é o breakdown a seguir, acho eu. É isso, Cris. É o outro breakdown a seguir, quando, entra quando entram aquelas guitarras. Acho que é aquelas guitarras que tu falaste ainda há bocado. É essas amarelas que tens aí? Isto aqui? É, acho que é antes disso, acho eu. É isto, Cris? É. Acho que era um bocadinho antes, mas acho que é isso, sim. Exato. Ok, então a gente vai partir isto. Essas guitarras fazem isto. Outra vez, mas com as cordas. Adoro essa guitarra, meu. E isto faz sentido também, especialmente estes, digamos que estes ad-libs, estes licks aqui da guitarra, destas guitarras aqui, uhum. Fazem todo o sentido. Oh Pedro, desculpa lá interromper, tu tens ainda escrito Lara Nunes no teu nome, põe lá o teu nome certo, o pessoal pensa que tu te chamas de Lara. Mas mal. Mas foi o teu nome, quer dizer. Eu sei lá agora como é que eu faço isso. Agora, se calhar, ao tentar fazer isso, ainda vou. Vais desligar. Tu olha, esquece, pronto, vá. Esquece, esquece, pronto. Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe. Então, vamos ouvir aqui, por exemplo, esta parte aqui do verso com a voz. E depois o DVS estava a perguntar como é que criaste o layer das snares. Mas vai lá onde estavas, vai lá onde estavas. Ai, tu já ias para as vozes, não é? Vamos só ver esta parte instrumental com as vozes. Ok. A guitarra, a comunicação da guitarra com as vozes. Para ser quem sou. Ah, vamos ver o início. Vou faltar os reversos. Faz mal. Debaixo de uma onda de um futuro incerto, não há onde me esconda, sou um livro aberto. Eu nem sei navegar, eu só quero um lugar para ser quem sou. Deixei a minha casa num lugar cinzento, onde havia flores e havia gente. Eu nem sei navegar, eu só quero um lugar para ser quem sou.
não tem mais força para queimar por dentro. Eu nem sei navegar, eu só quero um lugar para ser quem sou. Para ser quem sou. Deixei a minha casa num lugar cinzento, onde havia flores e havia gente. Eu nem sei navegar, eu só quero um lugar para ser quem sou. Ser quem sou. Uhum. Tipo, aqui estas pistas vocês veem aqui que estão aqui inactive. Isto não é um comp de ou melhor, não é um comp de escolher as melhores partes do take para fazer um take, um super take, chamemos-lhe assim, né? O comp normalmente nós gravamos vários takes de voz e depois, onde é necessário, nós podemos ir buscar partes de outros takes da voz para inserir ali, porque no outro take, aquela parte em específico, aquela frase em específico ficou melhor gravada ou ficou com mais intenção ou com mais emoção, e nós fazemos então um super take desse combo. Aqui, na realidade, estes takes que estavam aqui, especialmente a minha dúvida aqui na construção da voz, foi esta segunda parte aqui. O NBC nunca ouviu as alternativas. e pronto, então, porque isto são aqui notas e variações diferentes, depois chegamos a esta parte final. Pá, muito fixe. Agora que tu meteste a cena sem o beat, há muitas vozes que estão coladas com o beat e se ouviram agora os adlibs que tens aí, vozes que estão ali, aquelas da esquerda e da direita, né, que estão espalhadas aí pela panorâmica, estão muito fixe. Queres passar aí por elas um bocadinho? Deixei a minha casa num lugar cinzento, onde havia flores e havia gente. É este tipo de cena, estás a ver? Este tipo de harmonização que define um bom artista, estás a ver? É este bom gosto da harmonização que define um bom artista mesmo. Tipo, não é aquela cena, ok, eu vou fazer uma terceira maior ou uma terceira menor a seguir, e depois a seguir faço uma quinta e já tenho aqui as minhas harmonias todas bonitas como mandalay. Não, é uma coisa híbrida. E então fica assim uma cena estranha. Uhum. E fica brutal. Deixei a minha casa num lugar cinzento, onde havia flores e havia gente. Eu nem sei navegar, eu só quero um lugar para ser quem sou. Ser quem sou. Altamente. Olha, o NBC, estás aí? É que eu acho que tirei aqui a câmera. Estás?
Não, estou aqui. Ah, olha, tu normalmente, como é que tu fazes esta escolha de vozes, de harmonias? Tens alguma técnica que possas partilhar com o malta ou é uma cena que te sai assim mesmo com aquele flow normal? Opa, não, assim, neste caso em particular, até foi muita ajuda do Serraninho, estás a ver? Eu tinha algumas ideias que eu queria implementar, cantar, pá, mas depois lá, estás a ver, é sempre diferente, estás num estúdio, o estúdio é grande, é um espaço enorme, é um espaço novo, estás a experimentar uma mesa também incrível, pá, tudo isso emocionalmente tem muito peso. Como é que vais debitar as coisas? Estás a tocar com um mega microfone, o homem foi escolher o microfone certo para a voz, quer dizer, são muitos fatores que depois alteram qualquer ideia que tu possas ter inicialmente para fazer. Portanto, e eu nessas coisas, como te disse há pouco, e para ressalvar novamente essa ideia, que é, eu tenho umas ideias primárias, mas se no momento achar que a matemática não funciona da forma como eu quero ou da forma como eu estou a imaginar, artisticamente, eu prefiro ir pelo matematismo daquilo que me estão a indicar na mesa, estás a perceber? Porque há coisas que são, há coisas que me soam na minha cabeça bonitas, mas depois no conjunto podem não funcionar muito bem. Mas o que é certo é que as tais pinceladas que foram tiradas para a tela branca, eu vou dando indicações, estás a ver? Vou cantando na mesma. Depois o Serraninho, e no caso, neste caso em específico, ele pega naquilo que ele acha que dá a identidade que ele pretende. Epá, é a mesma coisa como se fosse a escolher, o que eu vou escolher? Vou escolher um grand piano, ou vou escolher um Wurlitzer, ou vou escolher, estás a ver? É a mesma coisa, é a mesma coisa. Mas é assim, eu pelo que estou a perceber, e é o que normalmente acontece, tu desde o momento em que partiste daquela ideia da viola até que tu tens aqui esta voz que foi a voz que ficou final, vocês passaram por um processo de produção que o Pedro, que o Serraninho, pá, teve muito presente, não é? E tu, em colaboração com ele, fizeram os dois aí um trabalho incrível. Em relação aos Adlibs. Era um bocadinho mais nesse sentido, porque estava aqui o Zé Ramboias, tem um nome incrível. Ouve-se o Eu Nem Sei por baixo da top. Gostava de ver como é que ele trabalhou nisso. Esse layering de vozes que tu fazes foi pensado ou a maior parte deles saiu e olha, fiz. Porque o que acontece normalmente tu dás uns adlibs, ok, fixe, bora dobrar, bora, está dobrado, agora a seguir, epá, essa parte não está muito fixe, então se calhar faz um bocadinho diferente para ficar diferente do que está lá atrás. É esse processo assim daquela coisa que sai imediata na hora que é giro, pá, e que vocês fizeram de uma forma incrível, Yeah, não é? eu vou-te explicar. Eu vou te explicar. Se calhar, nem o Serraninho se lembra disso, mas o que é certo é que nós fizemos uns quantos takes lá no Atlântico, estás a ver? E acontece que, passado esses takes de aquecimento vocal, ele vem e baixou a luz do estúdio. Estás a ver? Isso tem influência. Isso tem influência. Estou só a achar piada porque um gajo está aqui numa conversa assim, bem da técnica, e depois tu vês falar da luz. Mas ouve lá, ó Pedro, eu acho que isso é bem importante, meu. Então não é? Claro que sim. Porque é isso mesmo, lá está, isso, é isto, vem tudo à mesma coisa da conversa que eu estava a falar há bocado. Há um gajo que é um diretor, estás a ver, que é um técnico que está farto de lidar com outras pessoas, estás a ver, que é o inverso de nós, não é? Nós lidamos connosco próprios, não é? Ele lida com milhares de pessoas que vão ali gravar vozes, ele sabe perfeitamente que tipo de condições atmosféricas também ele tem que criar para que possa extrair daquela pessoa o melhor que ela tem, né? Exato. Isto é uma cena, Yeah, meu, yeah. isto é uma cena que não. É bué da profundo, é bué da Yeah, yeah. profundo. Nós estamos a falar de sentimento, estamos a falar. A música é sentimento, mas é matemática. É isso que quem nos estiver a ouvir, não se pode esquecer disso nunca. Música, para além de sentimento, é matemática, e a matemática tem a ver com tudo. Aquilo que o homem quer em relação a mim, eu vou dar em consonância com aquilo que ele
com as vibrações que ele transmitia para mim. Exato, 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 exato. Então pronto, eu fui para ali, eu tinha umas ideias mestras sobre como eu gostaria de cantar a música, como eu gostaria, pronto, ouvi muito hip-hop, 90s, R&B, soul, essa é a minha escola, rock, blues, pá, eu adoro tudo isso, e a música também tinha essa guitarra que puxava para aí. E nos ad-libs, eu sempre gosto de fugir um bocadinho à norma, não é? Tipo, para dar a mesma identidade que o Serrinho estava a falar há pouco, que quando tu ouves a primeira nota da música, sabes logo automaticamente que música que é. E da mesma forma, quando tu ouves a música e os ad-libs, descascados como estão agora, tu vais ver coisas que não estava exatamente à espera que elas acontecessem. Portanto, é personalizar a música, não é? Portanto, e neste caso, essa música pedia essa personalização. Yeah. Essa coisa. Então, eu fui nesse feeling de mandar umas quantas para ver qual é que seria a mestra para depois nós nos seguirmos com ela. Yeah, yeah. Mas é fixe tu teres falado dessas influências todas, porque é giro, tu chegaste, tu, a voz quando gravaste, aliás, todas as vozes que gravaste, já tinhas um instrumental todo feito, não é? Este instrumental já estava todo composto, não é? Já. Já? Sim, sim. Sim, sim. Pronto, é porque às vezes acontece é... estás a trabalhar em parceria com, sei lá, estás com orquestração, tens ali só tipo alguns elementos meio MIDI, né? O artista, as pessoas só podem gravar a voz naquele dia, não sei o quê, e depois vais colar coisas. E eu noto muito isso às vezes, e nesta canção não noto isso, que a voz está colada com o instrumental de uma forma que estava a ouvir o instrumental e não faltavam peças nenhumas, estás a ver? Não. Yeah. Estava tudo coeso. Estava tudo coisa. Era nesse, acho que era nesse sentido que eles estavam a perguntar. Isso para mim é completamente fundamental. Pois. Já que estávamos a falar desta coisa das gravações e não sei o que, não sei o que mais, muitas vezes o pessoal esquece e não presta muita atenção também à escuta, isto falando aqui em termos mais técnicos, à escuta que o artista tem nos headphones, quando uhum. está a gravar. E isso é uma coisa que eu, pessoalmente, também costumo batalhar imenso, é para que, neste caso, foi a voz, pá, garantir que o artista está plenamente confortável com aquilo que ele está a ouvir nos fones. E uma das coisas que, se calhar, obviamente tu sabes isso, né? Mas se calhar há aqui gente que não sabe, eu gosto de dar de atenção, isto é apenas um processo na escuta, ok? As vozes não vão ser gravadas com este processo, ok? Mas eu gosto de dar logo um bocadinho de EQ, não estou a falar do EQ que nós podemos dar na gravação ou a compressão que podemos dar na gravação, mas eu em cima disso, eu gosto de dar logo uma compressão mais agressiva e efeitos, de forma a que o artista sinta já como se estivesse a ouvir a voz na mix e na música. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Sim, sim, sim. Epá, há quem goste disto, há quem não goste disto. Yeah. Obviamente que depende de artista para artista. Mas isso até então tem funcionado comigo. Eu, honestamente, gosto sempre de ter um bocadinho de reverb automaticamente na minha voz quando é para cantar. Quando é para rimar, prefiro até mais seca, mais dry. Mas sim, em canção, quando é canção e essas músicas que se tem que explodir um bocadinho, é pá, gosto de ter aquele reverb que é para me dar um bocadinho de espaço, porque se for seco, a cantar seco, eu não consigo expandir da mesma forma. Parece que me estou a ouvir preso. Yeah. Estás a ver? O reverb parece que estou logo na nuvem, estás a ver? Então, consigo fazer esses ad-libs e consigo até atingir essas notas que se esta música... Da forma como ela está, mesmo a voz principal, eu analisando agora, friamente, digo assim, pá, como é que eu consegui cantar isto? Isto é bué da alto. Mas olha que não é essa ideia que fico de não achei alta, achei que estava mesmo bacana. Tu tens um registro grave e sobes tranquilamente, sem se notar algum esforço de... Yeah, não, exatamente, mas como é que eu te vou dizer? Não é que exista um esforço, mas como é que eu te... em termos de concentração diafragmática e até da própria da coluna, estás a ver, tens que fazer uma exigência bué da grande para fazer esse nota quando ela sobe, estás a ver? Tu sentiste isso no festival? Quando foste cantar a cena? Não?
Não, mais a cantar aí em estúdio. Ah, é? Isso aí. A gravar, sim. Porquê? Porque lá está, e foi isto as correções que foram acontecendo durante o festival, que, aliás, aconteceu na própria gravação. Quando eu estou a gravar, há momentos em que, quando eu quero atingir essas notas, o meu corpo entra numa cena de que, ok, eu consigo ir para aqui, mas eu tenho que me proteger. Como é que eu não vou? Porque eu preciso fazer 10 takes destes. Estás a ver? Yeah. E para eu conseguir fazer 10 takes e que todos eles possam estar minimamente em condições de serem usados a qualquer um deles, a qualquer momento, porque dás uma cena mais para cima e fica fixe, e dás uma cena mais para baixo e fica fixe no outro take, e depois tem que se escolher. Então tens que arranjar soluções no teu organismo para não rebentares com a tua voz na quinta vez que cantas. Uhum. Estás a ver? Então são estas incorreções que depois o Serraninho está-me a dizer: olha, aqui estás-te a proteger muito, tens que abrir mais um bocadinho. Estás a ver? Tanto aconteceu isto ao vivo, quando foi para cantar a canção, como aconteceu em estúdio. Percebes? São estas pequenas. Não são bem incorreções, mas são proteções que tu fazes à tua voz, porque sabes que vais estar 3 ou 4 horas ou 5 horas em estúdio a gravar uma cena e tens que ter a voz quase intacta para isso acontecer. E como a música pedia esse final que explodia, e se não há um aquecimento prévio muito bem feito de gravações de vários takes até a voz atingir o espaço e o sítio certo, man, tu rebentas-te logo, não consegues. Isso é um espaço que eu canto nesse espaço quando é para subir, mas eu sei que é um registro que o diafragma tem que estar exatamente no sítio certo e a zona lombar tem que estar aquecida suficientemente para eu depois conseguir ir de um sítio para o outro rapidamente. Yeah. Sim. Olha, NBC, e nós que já estamos aqui numa reta meio já para a frente, já quase naqueles finais, queres falar um bocado sobre esse trabalho que estás a fazer agora, que vais lançar? Opa, sim, posso falar. É uma cena, por acaso é muito giro isto. Eu há pouco tempo lancei um tema que se chama Fight With Love, que tem a ver com a cena da pandemia, que de alguma forma, esse tema que eu lancei foi dentro de um feeling, estás a ver? Um feeling que eu estava em casa e achava que tinha alguma coisa a dizer sobre o que estava a passar agora, porque algumas pessoas têm sempre mais coisas negativas do que positivas a dizer às cenas, estás a ver? E eu acho que lá está, o que está a acontecer hoje com este live tem a ver com isso, tem a ver com o facto de nós podermos explorar outras coisas positivas que a pandemia tem, né? O facto de podermos fazer um live, não precisamos de mais nada, temos internet e estamos aqui a fazer o nosso live, estamos a usar o nosso canal, os nossos canais em conjunto para fazermos, darmos material às pessoas que nos estão a ouvir. Estás a ver? Isto é que os tempos modernos são esses. Estás a ver? E outras pessoas que têm um sentimento mais negativo sobre a cena e agora como é que vai ser não sei o quê? Então foi a utilização disso, a escrever uma música que fosse positiva e fiz um vídeo também e tudo mais. E por outro lado, foi também perceber que acabar com alguns dos meus medos, estás a ver? Porque é um bocado como aquela história do às vezes o pessoal convida-me para ir tocar em alguns sítios como DJ. Epa, mas eu não sou DJ. E fico sempre com aquele medo e aquela vergonha de estar a tocar num espaço, porque sei que não é tirar o trabalho do DJ, mas é, eu não quero que me chamem DJ. Estás a ver? Ok. Eu passo um bocado por isso aqui com a stream. Acho que há malta que me chama de youtuber quando eu não sou. Mas pronto, está tudo tranquilo. Sim, eu estou a perceber. Eu sou um gajo que me convidaram para passar uma música e eu vou passar música dentro do meu gosto pessoal. E o mesmo se passou agora com isto. Pá. Eu adquiri a placa de som, a UA, estás a ver? Universal Audio. E entretanto apareceu a Luna e eu disse assim: pá, deixa-me ver se eu sou capaz de exteriorizar as ideias que eu tenho guardadas dentro da minha cabeça, mas eu não estou a dizer que sou produtor ou que sou uma grande cena. Eu apenas quero ver se este medo que eu tenho às vezes de gravar coisas e deitar cá para fora e ser capaz de fazer alguma coisa, vou apenas a desbloquear isso. E foi isso que eu fiz com o tema e com as músicas que eu tenho para lançar também são um bocado isso. E elas vão sair com esse intuito. Vais ver montes de erros, vais olhar para aquilo, ei, como é que este gajo fez isto, como é que este gajo gravou a voz assim, como é que este gajo fez este aquilo, vai ter isso, obviamente, para quem é entendido, mas para mim é apenas o desbloquear de um medo de ter canções escritas e de um espaço que eu estou confinado dentro de casa e não posso ir ao estúdio gravá-las com as pessoas certas, mas quero, de facto,
mostrar as músicas como elas estão. Pá, mas eu acho, é quase... eu acho que é assim, a música é isso, meu. A música não é aquela matemática, para além, pronto, é também, né? não vou tirar protagonismo ao nosso trabalho, nem de forma alguma, mas acho que quando uma canção é boa, mesmo que seja gravada no telefone ou numa cassete, quem vai ouvir isso, e se tiver uma mínima noção do que é música, e sem estar a ouvir a parte técnica, se a música for boa, é isso é que interessa, man. Mas repara, mas o que aconteceu quando a música saiu? E lá está, e o Serrano manda-me uma mensagem. Tens no Spotify, NBC? Está no Spotify? Spotify não, está na outra plataforma, na cor de laranja, como é que se chama aqui? Como é que se chama, Pedro? Eu não sei qual é. O SoundCloud. SoundCloud, exatamente. Fixe. O Fight with Love. Okay. Quando eu recebo uma mensagem do Serraninho a dizer assim, e eu disse-lhe, boy, a música, pá, foi eu que gravei em casa, com as minhas condições, portanto, não olhes às imperfeições. Ele disse, boy, não interessa, o feeling está lá. E quando tu ouves um gajo, que eu considero ser um dos melhores produtores em Portugal, a dizer-me isto, mano, desbloqueia-me, estás a ver? Faz-me sentir que, eu consigo exteriorizar os meus sentimentos, porque senão eu fico aqui bué de tempo com estes sentimentos e com estas letras, a querer deitá-las para fora e a querer gravá-las. Yeah. E isso magoa-me, estás a ver? É muito isso, magoa-me mesmo. Pá, fico muito bué de magoado. Então, é esta coisa de estar aqui, ter o Luna, experimentar o Luna, experimentar e ir gravando, ver como é que é, como é que se mete um EQ, como é que se mete uma equalização, ver masterclass e fazer a minha cena e no fundo é isso. Epá, altamente. Estar cá para fora esses temas com esse feeling de dizer assim, isto foi feito mesmo em casa, com esse feeling de estar em casa, vais ver algumas vozes mesmo de crianças e cenas assim, estás a ver? Para dar esse feeling de, eu gravei assim, o que é que isto seja assim? Yeah. Pá, é mesmo importante que, porque pelo que eu estou a perceber, pá, e desculpa-me, nós conhecemos-nos hoje, na realidade, não é? E ainda por cima tu nem sequer me estás a ver, pá, e foi um privilégio enorme ter-te aqui e ouvir-te falar de coisas super interessantes. Uma delas é essa cena da tua criatividade e da tua pesquisa em relação à parte técnica. E queria-te agradecer imenso em relação a isso, mano, mesmo à séria. Quando o Serraninho fez o convite, ele disse logo que ia ser uma cena mais técnica, pá, e foi fixe, porque eu agora... É nisso que eu tenho estado muito focado e estar com vocês que são obviamente mais entendidos do que eu. Pá, no fundo, isto é um bocado aquela cena quando tu recebes o passe para fazeres parte de um clube. Estás a ver? Eu sinto-me um bocadinho parte do vosso clube, estás a ver? É muito importante para mim, enquanto músico, conseguir fazer parte de um clube que eu sempre tive bué de distante e agora... perceber minimamente algumas coisas quando vocês falam de alguns detalhes, eu já estar dentro deles, e isso para mim torna-me um bocadinho mais completo naquilo que eu pretendo para a música, naquilo que eu gosto, obviamente, no que nós gostamos, não é? Pá, pá, uma coisa te posso garantir, tu agora vais entrar nisso e já não vais sair, isso é tipo, esquece. Vais querer avançar porque tu vais concretizar, vais materializar coisas que tens aí dentro, em casa, tu a fazer, e o que é muito bom. E tu vais te sentir muito contente com essa cena. Agora vai-te acontecer, vais cada vez perceber mais e vais querer, pá, agora se calhar precisava daqui de um mic, se calhar não sei o quê, pá, mas aquele cabo se calhar é fixe, pá, os plugins, e pá, deixa-me comprar aqui uma. Estás a ver? Vais entrar num filme assim meio. Tá. Olha, uma problema diz. As baterias, né? O meu problema neste momento são as baterias. Eu não consigo captar baterias, nem consigo fazer nada disso. E essa é a coisa que me falta. É, apesar de eu ter sempre crescido com esse tipo de ritmo, no rap e tudo mais, eu não consigo criar bateria para as minhas coisas. Não consigo, mano. Não tenho essa noção de como é que é o do swing. Criar swing para as minhas guitarras, por exemplo. Pá, mas isso vais ganhando, pá, é um bocadinho cada vez, meu, é um bocadinho cada vez. Pá, porque tu talento enorme tens, meu, é uma cena incrível. Olha, diz, e para passarmos aos finais com o Serraninho, assim, falo já contigo. Temos aqui uma turma que eu considero os meus alunos, entre aspas, pronto, é uma maltinha que está sempre por aqui, que eu acho super engraçado e fixe, e temos aprendido todos uns com os outros, eu com eles e eles comigo, mas há muitos que estão a começar e muitos deles estão a começar e há alguns que já estão num patamar, como é o caso, pá, e desculpem lá a todos, mas o DVS está num patamar já com produções dele e com beats dele, pá, que é uma cena incrível, que depois vou-te passar a ti, NBC, para tu também ouvires, porque ele, pá, está forte. E que dicas é que tu dás para quem está a começar, e dentro do teu género, dentro da tua cena,
na escrita ou na forma de abordagem, assim em pouco tempo, como é que tu podes dizer, olha, façam isto, ouçam isto, vejam aquilo? Eu tenho duas ou três coisas que eu vou dizer muito rapidamente. Se eles estão a ouvir, não é? Estão. Ok, então a primeira coisa que eu quero dizer a todos eles é para caguem no vosso ego, ok? O vosso ego não é nada. Vocês são bons até o momento em que acabam de escrever uma canção. Uma canção numa letra, num papel, não é nada. Vocês precisam de produtores, precisam de aconselhamento, tudo mais. Portanto, caguem no vosso ego, é a primeira coisa. Derrotem, aprendam a derrotar o vosso ego e a pô-lo no chão, porque se vocês deixarem que o vosso ego vos supere, vocês nunca não vão conseguir ser nada. Essa é a primeira coisa. E depois, respeitem quem está a trabalhar convosco. Respeitem muito quem vos dá indicações, porque as indicações que as pessoas dão de fora vão acrescentar à nossa vida coisas que nós às vezes não estamos a ver. Eu acho que essas duas, para mim, são as duas bases para quem quer ser alguma coisa na vida. É cagar no seu próprio ego, diminuir o ego e ser humilde e ouvir as outras pessoas com atenção, porque as pessoas terão sempre alguma coisa muito importante para nos dizer. Para mim, pô, essas são as minhas regras, são aquelas com que eu vivo até agora e sobrevivo. Pá, obrigado, mano. Obrigado por partilhares essa cena. Pedrocas, onde é que tu andas? Eu não tenho o dom da eloquência como tem o NBC, né? Mas não sei, eu se calhar antes de ir avançar aqui para a cena final, ia só responder aqui às perguntas, não só do DVS, como também... Eu deixei de ver as perguntas? Zé Ramboias. Estava aqui a perguntar aqui umas coisas. Portanto, o layer das snares, pá, isso é um layer aqui super complexo. Manda carcaça. Basicamente, é isto. Então, o layer das snares, eu vou adicionando. Pronto, isto são as snares, só que depois isto faz mais sentido quando juntas aqui estes add-ons, que era aquela coisa que o Pedro gostou. Se isto responde. Epá, tu não respondes, tens aí vários layers, pá. Eu sei, quem fez a pergunta das layers das vozes foi o Zé, né? Sim. Pronto, o Zé tá a começar a fazer as cenas dele. Eu posso falar porque eu já o conheço de andar por aqui, e está a fazer umas cenas muito giras, e ele está a começar a preparar as coisas de mix, ou seja, ele está a tentar fazer aquela história inicial que vou construir e vou mixar e vou ser eu a fazer e etc, e está a aprender bastante rápido e está a ser um rapaz incrível aqui na stream, e por isso agradeço aí ao Zé. A cena dos layers é uma coisa muito tradicional que eu vou deixar o Pedro explicar, porque é ele que está a dar a cena, mas é uma coisa bastante tradicional que se usa, tradicional no ponto em que tu podes ter uma snare que seja uma grande snare e que seja a única snare que vai estar naquela música, mas muitas vezes o layering, ou seja, criar caixas atrás de caixas atrás de caixas, todas elas com sons diferentes, e agora passo ao Pedro para explicar isso, torna as coisas um bocadinho mais densas, não é? Exato, é um pouco para criar densidade e solidez no som, adicionando conteúdo harmónico no mesmo som,
adicionando gamas de frequências diferentes para que, digamos que, tu quase que equalizas a tua snare utilizando sons e não utilizando um equalizador. E depois cada sample tem a sua qualidade. Há uns que são mais focados ao centro, há outros que têm uma abertura, tipo um sample delay que manda o tipo do Haas Effect, que manda, abre-te, existe uma diferença do lado esquerdo para o lado direito, em termos, existe um micro delay e que te abre a tua snare para os lados, e portanto é a junção de todas essas coisinhas que te faz ter uma big snare, de em vez de ter só um sample ali, a primeira coisa que te aparece, por exemplo, no Fruity Loops. Uma coisa muito importante é, e eu perco algum tempo nisso, na questão dos samples, é procurar samples que tenham boa qualidade sónica. Mas eu faço esse trabalho antes de começar a produzir. Por isso, eu sei que na minha lista, e há aqui um site que, se vocês não conhecem, que é o Splice, podem ir conhecer. Portanto, eu tenho aqui os meus samples organizados nesse site, que tem samples com muito boa qualidade e tem outros que são muito maus. Mas eu sei que quando vou procurar um kick, aquele kick tem uma qualidade sónica boa. Por isso façam esse trabalho e não se limitem a sacar os sample packs todos de uma vez só, porque depois, se calhar, tem 300 kicks na vossa lista, em que 200 deles são maus. E o facto de vocês na vossa lista terem coisas más, quando vocês estão no processo criativo, isso vai-vos desviar do vosso foco, porque estão a ouvir outras coisas e depois ficam com dúvidas, e depois isto é melhor e aquilo é pior. Assim, façam esse trabalho de pesquisa antes e vocês têm que se munir dessas armas para que depois, quando chegar à altura de as usar, vocês sabem que aquilo que tem ali é top. E isso é o conselho que eu vos posso dar. Yeah. Pá, eu incentivo-vos muito, esta rapaziada aqui, pelo menos na minha stream, pá, e já que é minha, posso dar as minhas. Posso criar a minha. eu esforço muito para que eles criem e percebam de sound design. Não é que seja o mais indicado para um trabalho rápido, mas é assim, percam um dia, eu digo muitas vezes, percam um dia ou dois da semana a fazer sound design, criam os vossos kicks, as vossas snares, os vossos presets, os vossos templates, e no outro dia a seguir estão a compor. Não, eu tento dizer, não misturem uma com a outra. Nós fazemos isso muito porque acontece. Temos que estar na hora. Por exemplo, eu nunca usei o Splice, já usei o Loopmasters, etc. Há vários serviços, pronto. Mas eu tento criar montes de vezes, e já perdi milhares de horas a criar kicks, a criar snares, a criar isto e aquilo. Porque acho giro, e acho que tem um processo de aprendizagem para eles, para muitos deles que estão a aprender, que é fixe de saber como é que se faz, não invalidando os sample packs e os splice e isto, aquilo, porque são meios rápidos de chegar a um sítio. Essa cena do layering, por exemplo, aqui neste kick, eu tenho aqui um que se chama kick attack, e vocês vão perceber porquê. Portanto, é um kick que basicamente, cheio de transiente, nós ouvimos o gajo mais lá em cima. Tem também um reverb associado, o que para mim interessava-me neste beat, porque era para dar assim uma cena mais de espaço, né? Orquestral, digamos assim. Mas depois eu tenho aqui o meu kick que me dá o grave. E
E depois, estes cortes que existem aqui do reverb de não estar, isso tudo faz depois sentido no cómputo geral dos drums. Obviamente, ao ouvir assim, parece que há algo de errado, mas quando está tudo junto, tudo faz sentido. O Zé Rampoia estava aqui a perguntar também qual que é a cena das vozes, que era do... Não, mas isso já tínhamos visto. Foi aquilo que depois o coisa acabou por dizer. Acho que foi isso. Acho que é mesmo por aí. Pessoal, este rapaz que aqui está não se chama Lara Nunes, chama-se Pedro Serraninho. Pedro, queres, deixa o teu link do teu Facebook ou qualquer coisa da tua página aqui no chat. Nós também temos um Discord que eu por acaso hoje não fui lá. Nem sequer estou no Discord, pessoal. Só para vocês perceberem com a pressa nós montamos aqui esta cena espetacular. Pá, e eu acho que vamos entrar mesmo na reta, naquele final dos despedimentos. Deixa eu pôr aqui vocês os dois. Queres tirar o screen share, Pedro? Acho que já não vale a pena. Para se poder ver as câmaras dos dois. A tua e do NBC. Tranquilo. Adoro essa foto, meu. A daí do Serraninho. Tu parecia que estavas sempre... Era bonito, pá. Tiveste sempre uma sombra aí, sempre a olhar por ti. Estou a dizer, atrás, a tua sombra, de ti próprio. E o NBC também, aquela foto dele está demais, meu. Brutal. Olha, NBC, agradeço-te imenso por teres vindo cá, meu, e por teres partilhado essas cenas todas incríveis que tu falaste. E acho que para eles e para esta malta... Yeah. O que eu costumo fazer com estes vídeos, e quero pedir a vossa autorização aqui live, para que vocês digam ou que sim ou que não, estejam mesmo à vontade, eu agarro nestes vídeos e depois ponho no meu canal do YouTube para quem não viu em direto poder ver depois. Vocês estão ok com isso, tranquilo, não é? Sim, para mim não tem. Yeah, perfeito, tranquilo mesmo. Pronto, e depois eu passo o link para vocês. Yeah. Tem coisas bem diferentes. Yeah. Pronto, está-se bem. Pessoal, se não tiverem mais perguntinhas, eu acho que nós vamos ficar por aqui para eu poder me despedir deles agora. É offline e podemos... Vai lá. Não, não, de vocês, de ti e do Pedro Serraninho. Estou-me a despedir da clientela aqui da página. Então, peraí. Claro, Pedro, trazer Deus e agradeço por vós. Pronto, obrigado, pessoal. Já sabem, estamos aí na segunda-feira. Pá, e o Serraninho é um gajo... Parece não, é um gajo porreiro para voltar cá às nossas streams. O que é que achas, Pedro? De vez em quando apareces aí para dar o teu saltinho. Para mim... é tranquilo. Pronto, é sempre para partilhar informação com a malta. Pessoal, exato. Grande abraço. Voltem sempre, obrigado a vocês, obrigado a toda a gente que esteve aí. Eu já tenho aquele vibe de streamer, eu sei, mas não sou. Vá, beijinhos, tchau, abraço, até logo.